Capítulo 14. Como usar o poder infinito na cura. O poder curativo cósmico que lhe fez o corpo também sabe curá-lo. Há em você uma presença curativa infinita, que conhece todos os processos e funções de seu corpo. Quando você se afinar com esse poder infinito, ele se tornará ativo e potente em sua vida. A Bíblia diz: porque eu sou o Senhor que te sara. Êxodo 15, 26. É um divino direito inato em você o de ser saudável, cheio de vitalidade, forte e dinâmico. Este caminho assinalará claramente os processos e passos que você pode seguir para provocar e experimentar uma saúde perfeita. Sugeriria que você começasse a praticar os métodos e técnicas aqui delineados, pois desta forma descobrirá o caminho para a saúde, a harmonia, a serenidade. Boa saúde se garante com um pensamento construtivo. O livro dos Provérbios diz: porque como imaginou na sua alma, assim é ele. Provérbios 23, 7. O coração significa sua mente subconsciente. Os pensamentos, opiniões e crenças implantados em sua mente subconsciente manifestam-se em seu corpo, em seu negócio e em todos os demais casos. Sua saúde é controlada muito amplamente pela maneira como você pensa, o dia todo, orientando a própria mente no sentido dos pensamentos ligados à unidade, à beleza, à perfeição e à vitalidade. Você experimentará uma sensação de bem-estar, fixando-se em pensamentos ligados à preocupação, ao medo, ao ódio, ao ciúme, à depressão e à tristeza. Você experimentará males na mente, no corpo e nos negócios. Você é o que for o seu pensamento diário. É possível liberar o infinito poder da cura. Encaminhei uma jovem que sofria de dor de garganta crônica e febre permanente a um médico amigo meu. Ele diagnosticou o caso como garganta inflamada, receitando-lhe antibióticos e uma solução para gargarejar. No entanto, não obteve reação aos antibióticos e ao medicamento antifebril. Ele não conseguiu atinar com a razão. A meu pedido, ela voltou a me ver. Perguntei-lhe se me estava escondendo alguma coisa. Se verdade, que se abrisse comigo, pois possivelmente ocorreria a cura. Ela explodiu. Odeio minha mãe e o lugar em que vivo. Ela é dominadora e exigente e quer controlar minha vida fazendo-me casar com um homem que julga ideal para mim. Esse estado emocional de ressentimento acrescido de um sentimento de culpa por odiar a mãe
provocaram-lhe a irritação na garganta, acompanhada de febre. E expliquei-lhe que seu estado ambivalente, de amor e ódio, no qual, num momento ela dizia amar a mãe e no momento seguinte que a odiava, era sem sombra de dúvida a causa de seu estado de fraqueza física. Como não quisesse desposar o homem, seu subconsciente como que se aliou, daí decorrendo a inflamação e a infecção da garganta. Seu subconsciente, na verdade, dizia à sua mente consciente: você não pode casar-se com ele enquanto estiver doente. Essa foi a maneira de seu corpo aliar-se ao seu desejo subconsciente. Como se restaurou a sua saúde? Por sugestão minha, ela informou, de maneira categórica e incisiva, à sua mãe que não se casaria com o tal homem, uma vez que não o amava. E mais, fixou-se em residência própria e decidiu ter iniciativa própria. Pude falar com a mãe e explicar-lhe que ela estava completamente errada ao tentar insistir que sua filha se casasse com um homem a quem não amava, e que qualquer casamento movido por um outro sentimento que não o amor era uma impostura, uma farsa e uma pantomima. A mãe inteligentemente concordou e falou com a filha que ela se casasse com quem quisesse, que não mais lhe diria o que fazer e que se considerasse livre. Uma comprovação do milagre da cura. Essa jovem e sua mãe tiveram uma conversa franca, manifestando ambas o desejo de perdoar, de amar e de compreender. Ocorreu imediatamente a cura perfeita do mal, e a partir de então, ela não mais teve problemas físicos de espécie alguma. Como liberar o novo poder que proporciona saúde? Conversei recentemente com um homem banqueiro que me pareceu muito nervoso, agitado e aparentemente doente de corpo e alma. Ele me revelou ter contraído a gripe asiática. Essa gripe está me aniquilando, disse-me. Escrevi-lhe uma prescrição mental e espiritual, acentuando que através da repetição, da fé e da esperança, saúde, unidade e força seriam ideias que lhe penetrariam na mente subconsciente, daí advindo resultados maravilhosos. Uma prescrição metafísica para a conquista da saúde. Sou forte, poderoso, pleno de amor, harmonia, vitalidade, dinamismo, alegria e felicidade. Ele reiterou essa afirmação cerca de 5 minutos, 3 a 4 vezes ao dia, certo de que tudo o que se relacionasse com o eu sou se confirmaria. Ao término de uma semana, ele me chamou ao telefone e contou: o remédio espiritual que você me indicou foi milagroso. De agora em diante tenho a certeza de que o que quer que eu ligue à expressão eu sou, obterá resposta divina. Ele esperou resultados e acreditou na resposta de seu subconsciente. O poder infinito que cura sua mente subconsciente. Uma mãe trouxe-me seu filho de 10 anos para uma consulta. O menino estava com um caso grave de asma. A mãe disse que quando passava o verão em casa dos avós, em São Francisco, ele não tinha crise alguma, mas que quando voltava para casa, invariavelmente sofria uma recaída e tinha de voltar à medicação prescrita por seu médico e que o aliviava bastante. Conversando a sós com o garoto, soube que seu pai e sua mãe viviam brigando, que ele tinha medo de perder os dois, de nunca mais ter um lar. Em outro sentido, era um menino perfeitamente normal. Seu problema residia na tensão e nas brigas domésticas. Numa entrevista com a mãe, fiquei sabendo que ela alimentava uma imensa hostilidade e raiva reprimida
com relação ao marido. Admitiu que, vez por outra, lhe atirava pratos e que, em duas ocasiões, ele lhe batera. O menino estava jogado nesse fogo cruzado e, consequentemente, sentia medo e uma profunda sensação de insegurança. O trabalho milagroso do poder infinito que cura. Consegui reunir mãe e pai e passei a explicar-lhe como as crianças sofrem com o clima mental e emocional da atmosfera do lar. Disse-lhes que, sem dúvida alguma, ambos gostavam do menino. Fiz-lhes ver, uma vez que o tinham trazido ao mundo, tinham a obrigação moral e espiritual de fazer com que no lar reinassem amor, paz e harmonia. Além do mais, deveriam fazer o garoto compreender que eles o amavam, desejavam e apreciavam. Insisti no fato de que o menino precisava sentir-se seguro. E mais, que quando voltassem a reinar o amor e a harmonia entre ambos, com toda certeza estaria superado o problema da asma, que nada mais era que um sintoma de temor e de ansiedade. A oração do pai e da mãe para a cura do filho. Escrevi-lhes uma oração e sugeri que pai e mãe se alternassem na hora da prece, dia e noite, cientes de que cada qual, rezando pelo cônjuge e pelo filho, todo o ódio e animosidade pendente seriam dissolvidos pelo amor de Deus. Eis a prece. Nós dois nos unimos cientes de que Deus e seu poder curativo infinito flui através de cada um de nós. Cada um de nós transmite ao outro amor, paz e boa vontade. Cada um vê no outro a presença de Deus. Cada um troca com o outro amor, ternura e compreensão. Cada um de nós eleva o companheiro mental e espiritualmente, certos de que a luz, o amor e a alegria de Deus se manifesta cada vez mais diariamente nos dois. Louvamos reciprocamente a divindade que existe em cada um de nós, e nosso casamento se torna cada vez mais abençoado e maravilhoso. Nosso filho mostra-se aberto e receptivo ao carinho contido em nossos pensamentos. Ele vive, movimenta-se e tem seu ser em Deus. Ele respira o ar puro do Espírito e seus brônquios, pulmões e todo o aparelho respiratório está permeado e protegido pelo poder curativo infinito, que vitaliza e harmoniza de sua mente subconsciente, tornando-lhe, assim, a respiração livre, fácil e perfeita. Eles repetiram essa oração 3 a 4 vezes todas as manhãs e noites, o marido pela manhã e a esposa à noite. A prece de cura para o filho. Eis a prece que o menino deveria fazer todas as noites. Amo meu pai e minha mãe. Deus os ama e olha por eles. Eles são felizes juntos. Eu inspiro a paz de Deus e expiro o amor de Deus. Durmo em paz e desperto na alegria de Deus. O pai e a mãe fizeram regularmente a oração dada e tiveram fé no poder miraculoso da mente subconsciente. Ao cabo de 2 semanas, repararam que o menino estava completamente livre dos ataques de tosse e já não precisava da meditação. O menino contou-me que teve um sonho na 7ª noite após o início da prece, em que um homem de barba lhe aparecia dizendo: "Filhinho, você agora está bem." Ele despertou e contou a seu pai e a sua mãe o que lhe acontecera e lhes disse: "Sei que estou curado." Minha análise e comentário. Creio que quando os pais começaram a rezar juntos, um pelo outro, assim como por seu filho, a vibração curativa de paz, harmonia e amor
e pôs-se na mente subconsciente do menino, e fez ressurgir a integralidade, a harmonia e a perfeição já existentes em sua mente subconsciente. Eles acreditaram no poder curativo infinito de sua mente subconsciente. Acreditaram no que estavam fazendo e por que o faziam. E mais, a oração do menino acelerou o processo de cura, impregnando a mente com a fé e a confiança no poder curativo de Deus e com o amor pelos pais, sua mente subconsciente representou a cura que teve lugar num sonho nítido. Diz a Bíblia: Eu, o Senhor, em visão, a ele me farei conhecer, e em sonho falarei com ele. Números 12, 6. O milagre de uma nova atitude modifica vidas. Ao apagar do século XIX, William James, denominado o pai da psicologia americana, disse: A maior descoberta de minha geração é a de que os seres humanos podem alterar as respectivas vidas, se alterarem as respectivas atitudes mentais. Isto é, você pode alcançar uma medida maior de saúde, vitalidade, vivacidade e exuberância se começar a nutrir a mente subconsciente com padrões vivificantes de harmonia, alegria, fortaleza, energia, poder, entusiasmo e vitória. Como uma atitude modificada curou o desafio de uma doença. Semanas atrás, falei a cerca de 1.500 pessoas reunidas no salão de baile do Frontier Hotel em Las Vegas, Nevada. A palestra intitulou-se Como Desenvolver a Consciência da Cura. Depois da conferência, um jovem médico me contou uma experiência muito interessante e animadora. Certa noite, foi chamado à casa pelos pais de uma menina enferma que não acreditavam em doenças, em moléstias e em médicos, fossem eles quais fossem. O pai chegou a dizer-lhe que sua filha estava apavorada e com medo de morrer. O médico examinou a menina e disse-lhe que sua temperatura era alta, mas que não seria nada, que ela ficaria boa, que nada havia de tão ruim assim e que ela não estava em perigo de morte. Ela lhe pediu para que orassem juntos, e sendo muito religioso, ele assim fez, recitando baixinho com ela o Salmo 23. Ela não tomaria remédio algum por ser contrário à sua fé religiosa. Ele me disse que tinha certeza de que ela se curaria e a retratou mentalmente em perfeito estado de saúde. Um mês mais tarde, o irmão da jovem, afastado da fé religiosa de seus pais e de sua irmã, e por sua vez, médico cirurgião dos mais competentes, visitou o colega. Desejoso de saber que tratamento aplicara na irmã, uma vez que ela, sofrendo de sérias crises de epilepsia, 2 a 3 vezes por semana, no momento superara todos os sintomas e ataques. Confessou haver tentado sem sucesso cuidar da jovem anos a fio, empregando as drogas mais modernas contra a moléstia. O jovem médico revelou então ao irmão da paciente que não utilizara terapia alguma, a não ser dar à moça garantia de cura sem risco de vida e com pronta recuperação. Ambos estupefactos, nada mais disseram por alguns momentos. Por fim, o irmão da jovem quebrou o silêncio. Tudo o que sei é que você lhe deu uma transfusão de fé no poder curativo de Deus e que sua sugestão positiva abriu caminho em sua mente subconsciente e curou-a. Esse jovem médico me confidenciou: Soubesse eu que se tratava de epilepsia, jamais teria sido tão confiante e positivo. Agora posso ver que minha imagem da saúde perfeita e de completa confiança em sua recuperação
comunicou-se à sua mente subconsciente, e que minha atitude, aliada à nova atitude por ela demonstrada, mudou completamente o quadro e provocou uma cura perfeita. Um ano se passou, disse ele, e ela não teve mais crise alguma. Casou-se e dirige seu próprio carro. Novas atitudes podem modificar tudo para melhor. Diz a Bíblia: tua fé te salvou, vá em paz. Lucas 8:48. Lembretes deste capítulo. 1. A inteligência cósmica que lhe fez o corpo conhece-lhe todas as funções e atividades e sabe como curá-lo. 2. Sua saúde é o que você pensa o dia todo. Medite nos pensamentos de saúde, perfeição, vitalidade, força, fortaleza e harmonia. Trabalhe sua mente com esses pensamentos e seu corpo os refletirá. 3. Emoções negativas podem provocar doenças. Emoções destrutivas envolvem-se em sua mente subconsciente e, sendo negativas, terão resultados negativos, tomando a forma de várias disfunções orgânicas. 4. Quando você chega a uma decisão definitiva, o conflito mental se dissolve. Quando você recusa ser dominado pelos outros e decide levar uma vida própria e tomar por si as decisões cabíveis, perdoando os demais, sua doença mental ou não, certamente desaparecerá. 5. O que quer que você associe à expressão eu sou, se concretizará. Se quiser uma saúde perfeita, afirme frequentemente: eu sou forte, poderoso, radiante, feliz, alegre e cheio de vitalidade. Transforme em hábito essa atitude e experimentará resultados extraordinários. 6. A atmosfera mental e emocional do lar afeta a saúde e a disposição das crianças. Elas crescem dentro da imagem e da semelhança do clima mental predominante de seus pais. Os pais devem exaltar o Deus existente em cada um e irradiar amor, paz e boa vontade entre si. Quando rezam juntos, pedindo harmonia, saúde e paz, e quando cercam os filhos de luz, amor, verdade e beleza, a atmosfera radiante e pacífica do lar conduzirá à saúde, à felicidade e à serenidade. 7. Casos de asma em crianças pequenas podem ser causados por conflitos emocionais, dissensões e disputas entre os pais. Tais conflitos geralmente se apresentam nas crianças em forma de medo e ansiedade, geralmente provocando crises asmáticas, assim como outras moléstias. 8. Uma prece extraordinária para a asma. Inspiro a paz de Deus e expiro o amor de Deus. Repita-o com frequência e com profunda sinceridade, acreditando no poder curativo de Deus. 9. O subconsciente algumas vezes revela-lhe que a cura se deu através de um sonho nítido. No mesmo instante, você sentirá a subjetividade por uma sensação interior que está curado. 10. Sua nova atitude com relação a uma vida e uma saúde perfeitas se transmitirá a uma pessoa doente, impondo-lhe o ressurgimento da vitalidade e da perfeição da mente subconsciente. 11. Mude de atitude e você mudará de vida. Atitudes novas podem tudo modificar. Tudo é feito conforme a sua fé.